Então, portanto, senhores, serviço completo de copa, cozinha, tablado novo para ser gasto na garganta de Valdomiro Maicá e Grupo Bem Campeiro. E nós vamos nos despedindo, né, Ricardo? Agradecendo a todos por estarem presentes nessa segunda ronda. Vamos dando espaço para a grande atração da noite, que é o show do Mano Lima. E convidando a todos já para a terceira ronda de amanhã, deste 34º Carijo, a partir das 21 horas, neste palco. É uma despedida com apelo de até daqui um pouquinho mais. Amanhã, senhores, nós empeçamos na terceira noite de ronda e contamos com a presença de cada um e de cada uma. Sintam-se em casa, na terra da Palmeira, que canta e encanta este universo terrunho e musical gaúcho do garrão desse nosso Brasil. Mas apresente, Genuína, apresente ele que leva muito mais do que simplesmente a música chucra e gaúcha de fato. É isso aí, o Mano Lima, após iniciar a sua carreira artística, passou a residir em São Borja. Caracteriza-se principalmente em suas composições e canções por sua irreverência e pelo uso de um linguajar rústico próprio do gaúcho nascido e criado no interior. Suas músicas têm como instrumento principal uma gaita de botão, que ele mesmo toca. Foi homenageado no ano de 2016 com o Prêmio Guri, na 19ª edição do prêmio do Grupo RBS. Como gaúcho, que canta e defende o Rio Grande do Sul, recebeu o apelido de Filósofo dos Pampas, devido às suas composições. Nós aproveitamos para mencionar que o Mano Lima também é patrocinado por um dos patrocinadores deste festival, que é a Cusco Artigos Gauchesco. Inclusive, aqui nos bastidores, tanto eu quanto meu amigo Ricardo recebemos uma mensagem dos proprietários da Cusco nos contando de uma grande novidade que nos alegra e alegra, claro, o nosso amigo Mano Lima. Muito em breve vai estar nas lojas as bombachas Mano Lima produzidas pela Cusco. E claro, o Rancho Gaúcho, como representante exclusivo da Cusco, vai estar oferecendo essas bombachas Mano Lima para vocês. Então a gente agradece ao patrocínio da Cusco, do Rancho Gaúcho, e vamos lá chamar, porque está todo mundo esperando o grande show desta noite. Vamos, vamos sim. Pois me dizia ele, eu habito na São Borja, logo ali atrás. Mas quando for me anunciar, diga que eu venho do Bororé. E para o aplauso dos senhores, lá do Bororé, Mano Lima! Meu filho leva meu rumo,
quando eu tocar o demorado. E cuida bem dessa tropa que vai tranqueando na estrada. São versos de um homem cinto, canções de campo e andança, que eu faturei nos caminhos, tropeando tantas lembranças. Meu pai, eu levo por diante tudo que tenho aprendido. A fé em Deus e a certeza que nele nada é perdido. Carrego a nossa amizade. Abençoando o seu canto, ao doce um sopro ao final do próprio Espírito caminho, sempre leal e direito, que trata teu semelhante com igualdade e respeito. Procura a volta das coisas, nem sempre escolhe os atalhos, e compra somente aquilo que pague com o teu trabalho. Teu exemplo, eu não me assusto de nada. Eu vou crescendo em virtude na tua vida mirada. Já fui menino, hoje moço, repouso que já vivi, para ensinar pros meus filhos tudo que trago de ti. Em nome do Pai, a força que vem da velha experiência. Em nome do Filho, sonho pra renovar a crença. Antiga de Pai e Filho, abençoando o seu canto, ao doce um sopro afinado do próprio Espírito Santo. Obrigado, mil graças. Capão do Giró, tenho
Deus. Levantando terras calvando, desde o ventre da minha mãe, já salvei a tropelã. Penando grosso e bem forte, sobre a costa do Uruguai. Muito obrigado, mil graças, meus amigos. Boa noite, amigas e amigos. Respeitável público, alegria de estar junto com vocês nessa noite é muito grande, porque estou participando de um dos festivais que tem mais raiz, maiores do nosso estado. E mesmo com a chuva, sendo recebido com um público bastante grande. Obrigado pela presença de todos vocês. Obrigado, meus amigos. Isso é muito importante para a nossa cultura, para nossas coisas todas, né? É importante que se valorize. Festival como esse tem que ficar, não pode nunca deixar de existir, porque o público está aqui, mesmo com chuva, está participando. Então, muito obrigado por todo, pela força de vocês, porque, na verdade, é isso que a gente precisa. É das coisas da gente, para se enraizar, ter raiz, que aí nós não vamos embora. Quando a gente tem raiz, pode deixar que venha o resto tudo, pode vir. Não precisa condenar nada. Pode vir bombacha larga, bombacha estreita, lenço comprido, lenço que pode ser até um lençol na cabeça, não tem importância. Pode até mijar na ponta do lenço, que não tem perigo pelo tamanho, não importa. Seja pequenininho, seja grande, o que importa é ter raiz. Porque aí sim, nós não vamos embora. Deixa que o resto tudo aconteça. Mas tem que ter raiz. Senão, morre tudo. É da raiz que tudo vem. E ela tem que estar na terra. E é isso que nós precisamos.
Mas enquanto tiver um festival como esse e público como esse, que não se deixa levar, que sabe valorizar as coisas nossas, o Brasil vai ficar sempre mantendo raiz. Vai ter sempre Rio Grande, vai ser sempre o as de espada do Brasil, como sempre foi. E sempre será, se Deus quiser. Não vamos perder nossa identidade por pouca coisa, não. Eu andei lá no final do mundo, lá no Mato Grosso agora. Lá, viemos ontem de lá, lá em Sorriso para lá. E a gente vê que a gauchada que está lá está levando a nossa cultura para lá. E a gente vê como isso é importante, porque a gente não vê essas coisas lá. Não tem, o povo de lá é um povo também muito bom, mas não tem raiz, não tem essa coisa que existe no gaúcho, né? Então é muito importante isso. E eu estava vendo como a minha música toca até no gado. Eu não sei, às vezes eu penso que sou meio bicho, até porque eu sempre tive uma identidade com os bichos. Quando eu era guri, que estudava, eu disparava da vacina. Quando ia o pessoal vacinar as crianças, eu disparava e ficava no meio do mato, foragido uma semana. E me acertava com tudo que era bicho, com os ratão, eu dormia em cima das reboleiras desse pó. Eu tinha uma afinidade com os bichos. E até hoje eu fico vendo, agora fui no Mato Grosso e um cara, um amigo meu que é muito fã do Mano Lima, que me levou lá, me levou numa invernada de 30 mil, de 3 mil res. 3 mil res numa invernada. Gado zebu. E ele disse, tu quer ver como é que eu chamo meu gado? Botou um CD do Mano Lima e ligou bem alto. E as vacas tudo vinham correndo. Teve uma que meteu a cabeça dentro da minha janela e ficou olhando, mas será que é o Mano Lima? Então eu vi como os bichos gostam, até os bichos gostam da minha música. E eu concluí que da minha música quem mais gosta é os bichos e as pessoas que têm bom coração. E ali nós fomos pescar, o Gabriel foi pescar, eu fui pescar. O Gabriel sentou em cima de uma pedra. E quando eu vi, o Gabriel estava lá no meio do rio. E eu gritei para ele, Gabriel, tu está em cima de um cágado. Porque ele tinha sentado em cima de uma tartaruga. E estava no meio do rio. E eu fui desencilhar o cavalo, desencilhei numa vara que tinha, uma vara de eucalipto. Achei que era uma vara de eucalipto, bem grossa, né? Comprida, digo, vou botar meus arreios aqui nessa vara. E quando eu fui tirar o freio do cavalo, eu olhei meus arreios, estavam tudo extraviados, e eu botei os arreios em cima de uma sucuri. Mas graças a Deus fizemos uma viagem boa, estamos aqui para cantar para vocês. E vamos meter em música agora. A música que vocês quiserem, vocês me peçam, que eu tenho o maior prazer de tocar. Eu sempre digo que eu trago para o meu público aquilo que tem isso. Eu venho para o palco com casca e tudo. E aqui nós vamos descascando. Mas venho trazendo a simplicidade do homem do campo. Não tenho roteiro, não tenho nada. Foi isso que me levou ao sucesso e é isso que eu procuro manter. Autenticidade, nada mais do que isso. E respeito por aqueles que gostam de mim. Portanto, vocês peçam a música, meus amigos. Cadê a labaia? Tá me pedindo, eu vou tocar. Vamos dedicar para todos aqueles que gostam da doma do sistema velho. A minha avó já domava no sistema antigo. E a minha avó morreu com quase 200 anos. Tiveram que matar porque não morria, não. Mas a véia gostava de pegar potro criado. Um dia pegou um potro criado e se sumiu a véia. Nunca mais puderam achar. Foram encontrar um ano depois lá na cordilheira. Estava ela e o potro encarangado e ela tiradita para trás puxando do queixo. Para quem gosta de puxar do queixo, cadê a labaia com você?
olho um tirão lá no fundo da invernada, e eu tô aqui na chegada, e esse já passa os varandas. Olho um tirão lá no fundo da invernada, e eu tô aqui na chegada, e esse já passa os varandas. Conto com a sorte com a minha cadela baia, que às vezes a fome me ajuda e outras vezes me atrapalha. Eu mesmo pego, eu mesmo ensino, eu mesmo encanto, depois que eu salto pra rima nos arreios, eu me garanto. Eu mesmo pego, eu mesmo ensino, eu mesmo encanto, depois que eu salto pra rima nos arreios, eu me garanto. Que eu boto a curva da perna no arreio, pode flochar minha cadela, só que racha pelo meio. A minha cadela sai pegando pelas ventas, e eu afirmo na soiteira e abraço na ferraveira. A minha cadela sai pegando pelas ventas, e eu afirmo na soiteira e abraço na ferraveira. Quem não sabe meu apelido é porra dele, desde que eu vim da fronteira do pau em água correndo. Meu professor foi o Maraga, contenor que mora ali no corredor do Tradiente da Encruzilhada. Meu professor foi o Maraga, contenor que mora ali no corredor do Tradiente da Encruzilhada. A galope contra o vento, essa música vai com essa juventude. Esse jovem aqui da Palmeira, que não se deixa levar por esse mundo repontado, por violência, por corrupção e por ganância, por tantas coisas ruins que tiram o homem fora do seu próprio eixo e impede que o homem cresça. Mas para esse jovem que tem personalidade, que nos ajuda a construir um mundo de mais paz e de mais amor, para esse jovem que se questiona, que se pergunta, mas que jamais se deixa levar, para esse jovem que aplaude todo mundo porque tem educação, mas que jamais esquece as suas raízes, a sua cultura, a sua terra, a sua família e o seu chão. Para esse jovem que sabe de onde é que vem e sabe para onde é que vai. Onde vem, para onde vai, me diga quem é o senhor. Venho daqui, vou falar, não pergunte, por favor. Eu ofício andar no mundo a galope contra o vento, tirando toda a campada, e é o achucra do tempo. Conhece um domador, não precisa perguntar. Quem não conhece, senhor, só vendo pra acreditar. Se tiver égua folheada, por favor, mande voltear, que amanhã de madrugada eu quero me apresentar. Que eu vim pra este mundo, meu destino foi traçado, de andar nos galpão distância, este meu Rio Grande amado. Se eu cair de alguma dor, deixo os arreios embalar, entrego pra cozinheira e levo a vida embarcada. Muito obrigado, mil graças, meus amigos.
A tropa vinha assombrada, caminhava e não deitou. Por volta da madrugada, o segundo quarto pegou. Tava arrumando os arreios, um quero-quero gritou. E eu disse pros companheiros, a nossa tropa estourou. Tava na rua do Patrício, o Locádio, o Lico e o Betão. Também vinha o Chico Souza, Maurente, o José e o Carlão. Vinha também o Dejalmo arrumando um redomão. E eu, que era o capataz, ia da tropa o fogão. Mas Deus andava na terra e estava junto comigo. Eu fui recorrer a invernada para ver aonde havia perigo, porque havia pressentido que a tropa ia correr. E eu sempre fui precavido. Para isso estava chovendo e o capim estava molhado. No que saí, vi um tropeiro de a pé e tudo embarrado. Me disse ele, eu rodei, meu cavalo tá quebrado. E os companheiros, eu não sei, de certo tão colgado. Eu me encontrei com a tropa bem no meio da invernada. Quando escutei o rumor, ela já vinha arrematada. Ele um tiro pra cima e abri bem forte a minha goela. E o Patrício velho vinha peleando no corpo dela. A tropa, quando se assombra na ronda, sempre dispara. Quando o tropeiro se assusta, grita ovo e salta clara. Não corra na ponta, amigo, que é um perigo, meu irmão. Se atire sobre o fiador e deixa que floche o garrão. Sobre a costa do Butuí, no coração do banhado, bem no miolo do boi, por ali que eu fui criado. Laçando e maniando tropa, faturando gado alçado, largando rumo a Pelotas, Tupã, Rio Grande ou Rosário. Rondando tropas alheias e cuidando como mim, quebrava o mata-o em pé que clareasse o dia. Cantava, espanta o sol pra ver se a tropa dormia. Desce meus olhos cansados, uma lábia que judiaria. Pela idade fui pialado, pelos bretes da cidade. Hoje vivo encurralado. Volto pra cama, de triste fico acordado, lembrando tropas de outrora, marchando no meu passado. Quando os pastos amadurecem, que as tropas pegam engordar, uma saudade parece que vem pra me recordar. Na hora do quarto Chico, depois da dalva apontar, matei o hora só livre e canto, canto pra não chorar. A morte me vai levar, qualquer dia eu não sei quando, mas se uma sombra enxergar, no meu regido chegando, será minha alma tropeira, quantos derruba cantando. Thank you.
obrigado. Mil graças, amigos. Como é que tá o som? Tá bom? Tá bom, vamos então aplaudir os amigos da equipe de som, que é um sinal de respeito ao público, é um sinal de respeito aos músicos, é um sinal de grandeza de quem opera os aparelhos. Porque às vezes a aparelhagem é boa, mas o operador não sendo bom. O principal é o operador. Não adianta a tecnologia se o homem, que é a parte principal, não andar. Ele é que criou a tecnologia. Portanto, é ele que tem que comandar. Não é ela que tem que dominar ele. Se esse não funcionar, tudo está estragado. O melhor produto que existe na Terra até hoje é o ser humano. E esse é que tem que ser valorizado. Porque se esse não andar, não tem o que andar. Por isso é esse que tem que ser incentivado, porque um dos maiores ensinamentos, até não é dos maiores, é o único ensinamento que existe, é o exemplo. Por isso que o exemplo e as coisas boas têm que serem aplaudidas, para que sirvam, para que os outros possam aproveitar também. Vamos aplaudir então os amigos do som. Meu querido amigo Prachede, que é responsável pela organização e a oficina da música. Obrigado. Boa noite, Mano Lima. Boa noite, meu amigo. Muito obrigado pela tua presença aqui no nosso Carijo, em Palmeira das Missões. Mas, tchê, mano, eu fiquei sabendo que você é cônsul do Internacional. É verdade? Ah, vou te contar uma coisa. Sou cônsul do Inter, mas gosto muito do Grêmio também, porque o Grêmio sempre, quando tem Grenal, o Grêmio nos dá muita alegria, porque nós sempre ganhamos do Grêmio. Mas você sabe, mano, que eu aqui em Palmeira sou o cônsul do Grêmio. Pois é. E também ficamos sabendo, mano, que nessas andanças aí pelo estado do Rio Grande, nessas modernidades, você andou cedendo ao tal de sushi. É o tal de sushi, né? Pois. Pois tu sabe, mano, que eu tenho grandes amigos aqui em Palmeira, o Felipe, o Gustavo e o Cassiano, que tá aqui na nossa frente, e eles têm um restaurante chamado Buda, Buda Sushi, e eles te trouxeram de presente um banquete de sushi que vão te entregar agora, hein? E agora? Agora vem a parte mais difícil, que é comer o sushi. O sushi não é... O bravo é lidar com esses pauzinhos. Mas tá muito bonito o sushi, né? Se eu fosse uma lontra, eu te garanto que eu devorava tudo. Mas como sou gaúcho, eu prefiro uma carne assada. Mas tá lindo, Xuxi. Parabéns pro Xuxi, que fez sucesso, como diz o Xuxi, né? E, então, eu sempre peleio lá em casa, porque a mulher gosta desse Xuxi. E a minha guriazinha gosta do Xuxi. E foi aí que aconteceu essa história. E eu peleio com ela, porque não é que eu seja contra comer o Xuxi, é que isso é caro, que é um desastre. Dá para pagar uma churrascaria da melhor que tem. E aí, elas encomendaram o sushi, e a moça lá que faz o sushi, esse aí, perguntou se eu não tirava uma foto, que ela é muito minha fã, ela é carioca, ela e o marido, o esposo, estavam lá fazendo. Digo, não tem mistério nenhum, não tirar. E aí eu peguei os pauzinhos, vi a mulher como é que ela pegava, e eu ajeitei, misturei no molho ali e fiz estar comendo. E ela, sem maldade nenhuma, distribuiu aquela foto para as amigas dela.
E aquilo deu um estouro. Foi um tendel. O meu filho me ligou: pai, que anarquia que tu fez aí? Eu desliguei meu celular porque eu já não aguento mais. Eu quero que tu veja as mensagens que o pessoal está mandando aqui para mim. Porque eu não tenho internet, o meu guri que tem. Meu telefone é daqueles marca bagual, aquele que aperta. Daqueles de velho ainda. Aí eu digo: mas o que aconteceu, meu filho? Não, tu andou comendo um chuchinho. E estão me mandando mensagem: olha aqui, ó, o Rio Grande terminou, o último que sair apague a luz, não sei o que. Aí tinha um mais trágico ainda que dizia assim: pai velho, pode me levar porque meus olhos estão sangrando. Digo: meu Deus do céu. Aí eu não sabia o que eu ia fazer. Aí diz o velhatinho, que estava no escritório: mas faz uma música. Aí o Giovanni me ligou: tu não quer dar um comentário sobre isso? Mas olha, se eu mexer vai ser pior. Porque tem um argentino que botou na mensagem: não, este não é Mano Lima, isto é uma montagem, diz o argentino. Então o argentino estava me salvando. E se eu vou para lá dizer que realmente tinha acontecido, ia dar um tendel maior, né? Aí o velhatinho disse: faz uma música. Eu não tenho capacidade de fazer uma letra tão ligeira, ainda mais sobre uma coisa que eu não conheço. Liguei para o Rodrigo, que é um dos maiores letristas, né? E o Rodrigo: mas já estou com a letra pronta. Aí eu gravei e o Xuxi estourou lá dentro do estúdio. Não sei quem é que deixou vazar. Eu acho que foi meu gaiteiro, mas tudo bem. A verdade é que saiu, estourou. Quando eu vi, o Xuxi já era sucesso. E eu tinha gravado uma música que achava boa, que era o Montaraz, que é sobre aquele homem que lida nos matos, na madeira. E estava investindo e não saía nunca, não adiantava. Aí o Xuxi, pá, sucesso em toda parte. Graças a Deus, fez um baita do sucesso. Por isso, eu fiquei fã do Xuxi. Embora não coma, mas uma salva de palmas para o Xuxi, que fez sucesso. Obrigado, meu amigo. Mano, muito obrigado, então. Um abraço aos amigos do Buda Sushi, que acreditaram no Carijo. E vamos ouvir o Sushi, né? Vamos pro Sushi, vamos lá. Vamos fazer um bem campeiro de piava e de lambari. Vamos lá. Arirako, sayonara, me dão Sushi. Faz um de piava e uns dois ou três de lambari. Arirako, sayonara, me dão Sushi. Faz um de piaba e uns dois ou três de lambari. Eu sou esfarinhado, sou igual por você. Como de tudo que é comida que é verão. Como cozido, mal assado e sem tempero. Até que um dia fui cantar lá no Japão. E lá me deram esse peixe meio vivo. Só sai da água então com a boia meia pronta. Um japonês me olhava e ria sem motivo. Só entendi quando me trouxe ela como. Arirako, sayonara, me dá um sushi. Faz um de piada, uns dois ou três de lambari. Arirako, sayonara, me dá um sushi. Faz um de piada, uns dois ou três de lambari. Lá no Japão tinha um gorducho de tocaia, só com uma tanga lutando tal de sumô. Tava assobiando o refrão da cadela baia, e de repente deu um urro e me abalou. No karatê eu vou assim me defender, pra poder coice dou-lhe os gritos de acabar. Nos palitinhos tem sopado, tô comendo, e no saque botei um quilo de botião. Arirako, sayonara, me dá um sushi. Faz um de piaba e uns dois ou três de lambari. Arirako, sayonara, me dá um sushi. Faz um de piaba e uns dois ou três de lambari. Mas o meu gosto ainda é o velho carreteiro. Um chivo gordo, uma costela, uma picanha.
pago de touro, uma canjica com cocheiro. É a tradição que me sustenta e me acompanha. Faz um sushi pra essa índia da galponeira. Faz com peixe do Uruguai ou do Ibiqui. Faz com arroz que a gente planta na fronteira. Eu te garanto, baixo chefe, que é o sushi. Arigato, sayonara, é o sushi. Faz um de piada, um doido, tanto eu faria. Arigato, sayonara, é o sushi. Faz um de piada, uns dois ou três de lambari. Muito obrigado. Esses dias eu estava errando o refrão. No lugar de dizer Ariracô, eu dizia Araricô, né? Aí diz o Nando para mim: tio Mano, como é que nós cantemos agora? É Araricô ou Ariracô? Eu digo, não sei. Na verdade, nem eu sei o que quer dizer. Mas é uma coisa importante, eu acho. Quem é que tem uma mulherzinha incomodativa aí? Esse aqui levantou a mão e baixou bem ligeiro, acho que é. Ressabiado que nem porco roceiro. Quem tiver uma mulherzinha incomodativa, levante a mão, vamos ver? Tem bastante, tem bastante. É bom. Eu fico feliz quando tem mulherzinha incomodativa. Porque se não tem mulherzinha incomodativa, tem homenzinho impertinente. Um dos dois incomoda sempre, não adianta. E o homem é muito pior. Então a mulher, é melhor que a mulher seja incomodativa. E outra coisa que eu sempre digo para a mulher, não se preocupe, porque a mulher, mesmo sendo incomodativa, um homem sem mulher não vale nada. Agora o que incomoda, incomoda. Mulherzinha incomodativa, igual a minha ninguém tem. Não se dá com mais ninguém, já brigou com a vizinhança. E o maior prazer da vida dela é dar de pau nas minhas crianças. Joga a carta, fuma e bebe, anda sempre bem pintada. A risada é debochada e é tarada por lambança. Já perdeu toda a confiança e não me vale quase nada. Com o pai e a mãe, com os irmãos e com a cunhada. É a mulher mais desgraçada que o mundo já foi. Quando sai leva as cobertas pro velhinho passar frio. Nunca vi coisa mais ruim, pior que corcove de mula. Em cima da cama pula e não deixa o velho dormir. E de meia e meia hora levanta pra fazer xixi. A pela graia é uma china pra fazer.
da caboiteira e tem confiança no Brasil. Toca acordeona de oito baixos do acidente. Grava e canta, pita e gosta de nossa. Carneia um chivo de vereda e se anupa. Não quero ajuda, nem devo me oferecer. Ela me chama de um caibote que ela fuga. E cuja guara que só presta pra comer. Outro que berra e que corcoveia. Eu pego orelha e ela me diz que eu desaforo. Pega a cedeira do buçal, torce o pescoço. Volta pra cima e me manda ter seus cachorros. A pela graia e uma china capaceira. Peca a boiteira e tem confiança no braço. Toca a colhona de oito baixo e duas de leis. Prova e canta, pinta e gospe de laçã. Toca a colhona de oito baixo e duas ilhas. Prova e canta, pinta e gospe de laçã. Toca a colhona de oito baixo e duas ilhas. Prova e canta, pinta e gospe de laçã. Obrigado, mil graças, meus amigos. Quero apresentar para vocês os companheiros que estão me amadrinhando e gostaria de receber esse incentivo, começando pela minha direita, grande músico, filho de Cruz Alta, o amigo Nando, no contrabaixo. Filho de São Luís Gonzaga, grande músico, grande gaiteiro, missioneiro, o amigo Glauco. Também missioneiro de São Luís Gonzaga, grande músico, um dos maiores violonistas hoje do estado, Yuri Menezes no violão. Missioneiro de São Luís Gonzaga também, grande músico, grande gaiteiro, missioneiro de Puracepo, amigo Gabriel Porçunca na cordeonão de botão. E na bateria também, filho de Cruz Alta. Grande músico, grande cantor, o amigo Fernando na bateria. E essa voz que vos fala, que vem lá do Bororé, na divisa das missões com as fronteiras, na divisa entre a cultura dos índios Guarani, que era o responsável pela veia artística do nosso estado, e a cultura dos índios Charrua, que são responsáveis pela agilidade e o equilíbrio do lombo do cavalo. Bem nessa divisa nasceu esse que hoje é conhecido como Sindicato da Grossura, Mano Lima. Conjunto está apresentado. Sem paia e sem fumo. Tu sabe que estavam numa estância lá do Itaroquém, uma estância grande. Num dia de chuva, estava uma garoa galopeada, que nem agora, mais ou menos, bem à tardinha, e era uma noite fria, um desastre. E estava dois chiruvés sentados na beira do fogo, e um olhou para o outro e disse: mas que tal o índio perdido nesses campos, numa noite dessas, tudo molhado? E sem poder voltar para casa. Aí o outro olhou para ele e disse: com paia, com fumo e sem fofre. Sem paia e sem fumo para ti, meu amigo. E sem fume, com fofo molhado, meio atrapalhado, eu deixei na mulher. Um dente cariado, me dando fisgado, e uma unha encavada no dedo do pé. Um dente cariado, me dando fisgado, e uma unha encavada no dedo do pé. Música.
Ando pior que o finado tatu, quando deu sururu, deixei rancho e panela. Mato galinha e marreco, até esses insetos eu deixei com ela. Mato galinha e marreco, até esses insetos eu deixei com ela. Depende de raiz, só restou meu cavalo, mas tão azarado que vou decotar. Criava porco daqueles vermelho, com gringo granjeiro, onde eu fui posar. Criava porco daqueles vermelho, com gringo granjeiro, onde eu fui posar. É o seguinte, sucessivamente me veio na mente um bando de porco. Me levantei, o cantar do galo, fui ver meu cavalo, reencontrei seus ossos. Me levantei, o cantar do galo, fui ver meu cavalo, reencontrei seus ossos. Cada leitão tem sua teta, disse Dão Hernando no velho Martim. Mas minha teta é seca, então tem algum malandro que a mama foi minha. Cada leitão tem sua teta, disse Dão Hernando no velho Martim. Mas minha teta é seca, então tem algum malandro que a mama foi minha. Mas minha teta é seca, então tem algum malandro que a mama foi minha. Mas minha teta é seca, então tem algum malandro que mama por mim. Muito obrigado, meus amigos. Mil graças. Queremos agradecer também o Sesc, que patrocinou, ajudou também a patrocinar a nossa vinda aqui. Também a Cusco, todos os patrocinadores, a Cusco, Sesc, uma salva de palma para eles, que eles incentivam a nossa cultura. É isso que os empresários têm que fazer, incentivar, porque se vamos contar com o governo, está difícil, porque o Estado, não é o Estado, o país está quebrado, essa é a realidade. Então é nós que temos que nos ajudar, seja em causa da cultura ou dos hospitais, enfim, nós temos que procurar nos ajudar. Não temos que ficar agora questionando por que que roubam, por que que deixam de roubar. Isso não adianta nada. Temos é que procurar agora sair do atoleiro, procurar ajudar. Vamos fazer força para que nós possa continuar com nossos festivais. Eu estou representando a Cusco agora e eu sempre tenho o maior carinho e respeito pelo meu público. Sou eu que escolho a quem vou representar, quem vou fazer propaganda. Eu não faço propaganda de qualquer coisa que me procuram, apenas por dinheiro. Já refuguei muitas propagandas cara e eu não quis fazer porque achei que não tinha nada a ver comigo e eu não queria recomendar aquilo. Fiz para a MSD, que é uma das melhores indústrias de produtos veterinários, que está aí, e agora estou fazendo para Cusco. Fui lá conhecer a família, fui conhecer a fábrica. E posso dizer para vocês que tem qualidade. Tudo que é indumentária, facas, enfim, tudo que pertence ao gaúcho, eles estão fazendo. E alguma sugestão que vocês tiverem, que queiram passar para mim, podem falar. Alguma coisa que estiver errada, podem falar, que a gente procura melhorar. Mas eu tenho certeza que estou representando uma firma boa, porque tenho muito respeito por aqueles que gostam de mim. Jamais eu vou empunhar meu público, a não ser que eu também me engane. Aí tudo bem, mas eu procuro conhecer bem aquilo que vou representar. E hoje estou representando a Cusco e posso recomendar a todos vocês. Muito bem, meus amigos,
E vamos meter-lhe música, porque o tempo está passando e é de música que vocês gostam. Se me deixarem conversando, eu passo a noite inteira só conversando e não canto. Então não deixem eu conversar. Quando terminam a música, peçam outra que eu me obrigo a cantar. Estouro de tropa eu já declamei e cantei junto com o quarto de ronda. Escolhe outra. Espantando o bagual, temos domando. Vamos lá então. O homem igual o cavalo, quando é bom já nascer pronto. Mas a vida é que não piora, para deixar de ser bom. Cavalo se ajeita no freio, e o homem na luta em que passa, um se conhece e rodeia, e o outro na causa que abraça. Um se conhece e rodeia, e o outro na causa que abraça. Temos domando, temos aprendendo, temos ensinando. Temos domando, temos aprendendo. Temos domando, temos aprendendo, temos ensinando. O mundo é que doma o ouro, e o homem é que doma o cavalo. Uns atropelam no laço, e outros já nascem domados. Não sou chucro nem domado, sou manso só de selim. Se me botar no arado, quebro com seu balancinho. Se me botar no arão, pela coisa eu balancinho. Temos domando, temos aprendendo, temos ensinando. Temos aprendendo, temos ensinando. Temos domando, temos aprendendo, temos ensinando. O mundo é que doma o ouro, e o homem é que doma o cavalo. Uns atropelam no laço, e outros já nascem domados. Não sou chucro nem domado, sou manso só de selim. Se me botar no arado, é uma coisa balancinha. Se me botar no arão, eu conheço o balancinho. Temos domando, temos aprendendo, temos ensinando. Temos domando, temos aprendendo, temos ensinando. Temos domando, temos aprendendo, temos ensinando. Lubisomem do Alvoreiro. Vai para todos os homens mais feios que estão aí. Mas eu sempre digo para os homens também que não se preocupem com a beleza, que a beleza é feita para a mulher e não para o homem. Na raça dos bichos, sim, o macho é mais bonito, mas na raça humana, a beleza é da fêmea. E a mulher brasileira é a mais bonita do mundo. Portanto, o homem está bem acompanhado. A beleza do homem está em dar carinho e proteção para essas teteias brasileiras.
Cuidar da mulher é muito importante. E parar com essa guerra de machismo e feminismo, parar com isso, que isso não leva a lugar nenhum. Tudo que gera encrenca, deixe para um lado. Divulgue o amor. O amor que é o que tem a capacidade de transformar tudo e fazer com que tudo se ajeite. Fazer com que tudo fique bem. É a única coisa que tem a capacidade de transformar tudo sem que nada seja preciso sair do seu lugar. Portanto, não tem por que propagandear coisas que machuquem a sociedade ou que são de outros costumes. Enfim, o importante é respeitar a liberdade de cada um, mas respeitar também a mídia, levar aquilo que a maioria está acostumado e procurar incentivar as famílias e o carinho e o amor, que é isso que importa para a humanidade. Lá em casa, por exemplo, sou eu que lavo a louça. Faz parte do mundo moderno, não adianta eu querer encrencar. Só não estou me acocando para mijar, mas o resto... O importante é o amor. Portanto, é isso que tem que preservar. Né? Não adianta estar fazendo propaganda de machismo, de feminismo, de racismo. Para que isso, meu Deus? Isso gera ódio, e tudo que gera ódio leva a encrenca. E tudo que leva a encrenca desestabiliza o ser humano, a humanidade. Vocês podem ver num jogo do Grêmio, acho que foi, meu amigo ali que é gremista. Mas se não me engano foi no Grêmio, não lembro, num futebol que teve lá em Porto Alegre, que uma menina lá num momento de euforia chamou lá um jogador de macaco. Humilharam aquela pobre moça, pisaram em cima, fizeram o que puderam. Quanta gente ali que não era racista daquele momento em diante se transformou num racista. Porque aquilo gerou ódio. E o que gera ódio não se alimenta, se alimenta o amor. Que é isso que desenvolve o ser humano. O lobisomem do alvoreiro, todo mundo tinha medo. Foi meu pai que me contou que uma vela ele posou e se tocou com o bicharia. O lobisomem do alvoreiro, todo mundo tinha medo. Foi meu pai que me contou que uma lenda lhe pousou e se topou com o bicharia. Sexta-feira, lua cheia, ele pousou lá sozinho. De repente viu uma sombra, pois era uma lobisoma com seis lobisomins. De repente viu uma sombra, pois era uma lobisoma com seis lobisomins. Pisou uma ventetura, tava dando de mamar. Ele saiu de mansinho e pegou um lobisominho e trouxe pra Rio. Ele pegou o lobisomem e trouxe pra criar guacho. Hoje o bicho tá famoso, tá vivendo pelo povo e toca gaita de oito baixo. Hoje o bicho tá famoso, tá vivendo pelo povo e toca gaita de oito baixo. O lobisomem do alvoreiro, todo mundo tinha medo.
Foi meu pai que me contou que uma vez ele falou e se atopou com o bicharinho. Hoje o bicho tá famoso, na profissão já tem nome. Ele é quarta de uma tribo, ele se chama Manolina e o rei do lobisomem. Ele é quarta de uma tribo, ele se chama Manolina e o rei do lobisomem. Ele é quarta de uma tribo, ele se chama Manolina e é o rei do lobisomem. Muito obrigado, mil graças, meus amigos. Não quero tomar conta de toda a noite. Vocês estão loucos para saber o resultado das músicas. E nós queremos agradecer o carinho de todos vocês. Obrigado às pessoas que nos contrataram. Obrigado, o Carijo. Obrigado a cada um de vocês que estão aqui. Obrigado a todos. E eu me despeço deixando a todos uma mensagem de paz e de amor, através de uma Ave Maria campeira. Que a Nossa Senhora nos ilumine. Que a Nossa Senhora Auxiliadora, que hoje é o dia dela, nos auxilie na vida, nas dificuldades, para que nós possamos passar as coisas, que possa aproveitar as coisas boas e que possa ter coragem para aproveitar, para passar as dificuldades. Pois quando você tem fé, o homem não se encontra perdido nunca, porque Jesus veio para isso. A figura mais importante que existiu no mundo, para mim, no meu modo de pensar, foi Jesus. Não querendo desmerecer os outros seres de luz que também existiram, mas Jesus, ele se fez homem igual a nós. E ele passou todas as dificuldades. E se nós for olhar no dia a dia de nossa vida, em algum momento, nós estamos ali numa daquela estação, das 14, das 15 estações da Via Sacra. E por que que ele fez isso? Ele podia abandonar tudo isso. Ele tinha poder para isso. Ele fez porque sabia que nós, num momento de dificuldade, nós não podíamos nos livrar e não teria em quem nos apoiar. Por isso, não temos que ficar, devemos de ter paciência com as coisas ruins que nos acontecem, porque Jesus está ali e um dia vamos entender. O importante é que Ele está para nos confortar e nos ajudar. E a fé é o que vai nos alimentar. Agora, se não tiver fé, aí não adianta nada. Aí é mesmo que está falando para o rebanho de capincho. Estoura tudo e você vai para o mato. O importante no ser humano, a riqueza maior é a fé. Porque através dela, conseguimos, no mínimo, entender as coisas. Ou suportar. Por isso que Deus nos ilumine e nos abençoe. Abençoe principalmente a nossa fé, a nossa cabeça, a nossa inteligência, para que nós possamos fazer dela coisas boas. Porque quando Deus deu a inteligência para o homem, na minha maneira de pensar, foi para isso. Para que através dessa arma, o homem fosse a sua imagem e semelhança. Para os bichos Deus deu o cio que a natureza controla. E para o homem deu a inteligência. Mas se o homem não usar a inteligência para o caminho errado, é como um cavalo cansado numa parte de rodeio. Vai o corpo do campeiro, mas o cavalo fica. E quem tem que ir numa parte é o encontro do cavalo, não é o corpo do campeiro. Pois assim pode acontecer com a humanidade e com o mundo. O mundo avança, mas o ser humano ficando para trás não adianta nada. Porque ele é a figura mais importante. É ele que tem que avançar. E para avançar tem que usar inteligência para ir pelo caminho bom. Porque mais vale um homem desarmado do que uma arma sem homem. Mais vale um burro que ande no caminho certo do que um inteligente que anda errado. Nós temos exemplo, por exemplo, dos nossos políticos, já velho com a cabeça branca, ganhando um bom de um salário e roubando. Roubando dos hospitais, roubando das pessoas que precisam. O que que pensam? O que que fica para um pobre indivíduo desses? Que já está quase indo para outro. Será que não lembra disso? Será que isso não passa na cabeça? É um tipo de um capincho mesmo, né? Então, é isso. Usou a inteligência para o caminho errado.
Era melhor que não tivesse inteligência, pois pelo menos a sua alma estaria salva. Porque a presença de Deus é inegável. Tem que ser muito burro para duvidar. O dia que uma pessoa estiver correndo um perigo e não disser, ai meu Deus, aí eu talvez possa acreditar que ele não existe. Mas eu nunca vi ninguém. Até agora na viagem de avião tinha um amigo meu que dizia que não acreditava em Deus. Aí eu vi a sinaleira da asa estava piscando e eu achei que estava incendiando. E eu olhei e disse para ele, está pegando fogo o avião. E ele, a primeira coisa que ele fez foi se benzer. Eu digo, ah, não acredita, né? Então não tem quem não acredite, porque sabe que na hora do pega para capar, é ele quem pode nos salvar. Que Deus ilumine toda a nossa inteligência, ilumine cada um de vocês, que eu possa sempre estar junto com vocês e vocês junto comigo, para valorizar a nossa cultura, o nosso carijo, a nossa erva de chimarrão, que irmana todo mundo, que irmana as famílias, que junta as famílias, que é a coisa mais linda que pode ter a nossa tradição. Que Deus abençoe todos. Obrigado pelo carinho de todos vocês. Aproveitando, tio Mano, e agradecer o prefeito Eduardo Freire e o presidente do Carijo, Antônio Corsac, e o secretário Celso Valduga. Muito obrigado. Obrigado a todos, secretário, todos os amigos que nos trouxeram aqui. Obrigado a todos vocês. Boto minha alma de joelho para cantar esta canção. Levo a mão no sombreiro e atiro um beijo bem para cima. E peço a bênção divina a todos os santos e santas que abençoe esse joelho que perdoe minha ignorância. Sou homem de canto triste que canta para não chorar. Talvez ninguém acredite na razão de meu cantar. Quando um pássaro canta entre o céu e o capim, quando abro a garganta, minhas penas cantam assim. Ave Maria, rogai por nós. Santa Maria, rogai por mim. Ave Maria, rogai por mim. Se vai meu canto entre o céu e o capim. Nossa Senhora, Mãe de Deus e Mãe de todos nós, eu te agradeço, Mãe querida, por mais uma apresentação que me ajudaste a realizar. Te agradeço por este público maravilhoso aqui da Palmeira, por este palco, que não é só meu ganha-pão, mas é também meu altar, pois foi através do palco que realizei os sonhos de minha vida, de garimpar amigos, de levar alegria. É através do palco que eu converso com Deus quando estou em contato com o meu público. Por isso, eu te agradeço e te peço que me dê humildade para ser digno do carinho desta gente. Que me dê humildade para ser digno principalmente do sacrifício de teu filho. E que a estrela d'alva que acorda o homem do campo de madrugada, ela que é uma réplica gaúcha da estrela de Belém, nos acorde também para ouvir as palavras do Criador e nos conduza pela trilha da paz que o mundo tanto precisa, da felicidade e do amor. Obrigado, Palmeira das Missões. Fique com Deus, que eu vou com Nossa Senhora.
Maria, rogai por nós, Santa Maria, rogai por mim, Ave Maria, rogai por mim. Se vai meu canto entre o céu e o capim. Obrigado, mil graças. Fiquem com Deus. Pedido de vocês.